Olá, bem-vindos ao canal Karina Moura. E vamos para mais um vídeo, pega o café e chega mais. Mas antes deixa teu like e inscreva-se no canal. Obrigada e bora lá. Ela colocou o repertório dela, Brasil, socorro! Ai, bad in me, tchá, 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 tchá. Amiga, desce, vem, vem pra cá. Coisa mais linda, isso é Jurerê Internacional, pé na areia, a caipirinha eu vou já pedir, água de coco ou uma cervejinha, beira do mar. Ah não, gente, que isso, que lugar, eu vim só conhecer, mas certeza eu vou tomar um banho, me arrumar e voltar. Descansar, tomar uma massagem, me arrumar pra ir comer sushi no mundo, Floripa, vou passear, né? Mostro tudo pra vocês em instantes. Piscou, já tomei banho, já tô me arrumando pra ir badalar aqui em Floripa. Minha gente, eu tô muito, muito chata, meu Deus. É de cara aqui, ó. Amor, não vai ter não, amor. Vai ter somente a pretinha do Maranhão nesse Jurerê. Bora, gente. Quero convites. Quero saber o que tá badalando aqui. Quero ir. Tô pra o crime. Gente, vocês não têm uma leve lembrança de umas pinceladas aí do Recife que deixa a gata desse jeito, não? Amor, a vontade que eu tenho é de botar essa mulher dentro da mala e levar pra mim. E eu não vim pra Jurerê pra ficar deitada no sofá, não, minha gente. É que ela chegou hoje, ela tá ligada com 300 tempo. Amor, você não tá entendendo. Eu não vou desligar um minuto. Só volto pra casa com um soro na minha veia. Entendeu? Errada não tô. Ó os dois ali. Ó. Ó o Fuxico, ó o Fuxico. Cadê os boys? De Jurerê. Ele chegou, meu Deus. Cadê? Cheguei. Tá bom. Tá no vó. O Vicky Milady, vamos tá descansando, gente. Milady. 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 Boa noite, tudo bem? O Léo aqui, ó, bombando, Léo. Eu adoro. Gente, a bagunça tá grande. A trupe completa. Olha. Leozinho, Larita. Dá um oi aqui, que ela é nova. A Julinha. A Mirella pedindo rajão o restaurante inteiro. Check. E o Rico fuxicando. A noite promete, minha gente. Ave Maria. Tá muito legal aqui. Tá tudo. Esse é o meu preferido. Sempre que eu estou em São Paulo, eu estou aqui no, nesse sushi maravilhoso que se chama Noma. E tem aqui em Jurerê, é claro que eu não podia deixar de vir. Sucuri, cascavel, serpente, curi, sangará. Eu não sou carinada não, meu filho. Esse apelido não me pertence. Você não para quieta. Mulher! Você não para quieta. Anywhere you go, give it all. Honey, what you say, anywhere you say.
Inclusive, mandar um beijo pro Jair, completando. Olha só, já estamos aqui no start. Menino, gritei tanto ontem, que olha a voz, essa maquiagem perfeita. Vou mostrar tudo que vai rolar hoje aqui nesse final de semana. Nesse sabadão, na verdade, né, minha gente? Mansão Rosa, que bombando. E hoje tem festa, né, amiga? Tem. Não hoje só tem... uma, como duas. Então, menina, hoje tem festa, né? A despedida da galera. Amo, amo. Movimentação aqui na Mansão Rosa. A todo vapor, gente. A casa tá bombando, tudo acontecendo. Gravação. Muito conteúdo, olha ali a Aline já na piscina, bem plena. Galerinha tá animada. Tudo, agora a pergunta do Léo pro Rico, gente. O que eu perguntei? Aí eu vi das fotos, aí ele quer que eu edite seu corpo? Eu falei, como assim editar o corpo? Não, botar músculo? Mas eu quero, gente. Ele quer ficar bombado pra enganar o povo. Eu fico transtornado, Camilady. A mulher só grava sem filtro, viu, gente? Você pode salvar isso 10 vezes e sair fora e salva. Porque aí. Mas aí, depois, quando o pessoal conhece você, ele, né, se espanta. Olha só como tá bombando. Dá um oi, Lara. Olha ela, Mi. Tainá. Já pronta pro combate. Cadê as outras gatas? Vai rolar uma live. Aline Mineirão. Agora, daqui a pouco. Bora, convida a galera pra live, vai. É isso aí, gente. Todo que vai rolar uma live aqui com essa mulherada representando a Rosa Selvagem. E tá demais. Sabe aquela bagunça que vocês amam? Acompanhar tudo? Essa casa hoje tá que tá, sabadão, o solzão bombando. O Rico tá que tá, viu, amiga? Ele tá empolgado, ele, viu? Ele tá com ele, tudo. Eita! Ele virou TikTok. Jesus! Caraca, velho.